movimentação e não pega a movimentação, não, velho. Só troquei de direção de novo, velho. Olá, bravo, praia. Não, eu só consigo fazer a bula das 4 metros. Sei lá como eu consigo fazer essa versão. Essa versão é melhor que eu vi isso. Essa versão é melhor que eu vi isso. Zero delay, 1 de delay, né? Mas zero delay não pode ser. Se tiver tipo uns 50 likes por aí, eu faço live, se vocês quiserem. Faço live. Oxe, que trouxa é essa? Uma trouxa mais estranha. Se vocês quiserem, eu ensino como abaixar o Subway Surfers craqueado. Não, se vocês quiserem, deixa eu mostrar um negócio aqui. O vídeo era do Norcoin, né? Virou um negócio de skin, né? Ó, se vocês quiserem, olha o tanto de skin que tem, ó. Tem skin que nem é dessa versão, ó. Tem skin, ó. Quem lembra dessa skin aqui, ó, da Shenzhen? Isso aqui eu nem sei de onde é, velho. Olha lá, quem lembra que é do México? Do México. Olha lá. Tem versão que bem daqui é, velho. Se vocês quiserem, sim, como que bota. Se vocês quiserem. Se tiver 10 likes, eu ensino como botar o Subway Surfers craqueado. Mas se tiver 50 likes, eu faço live. Se tiver 50 likes... Se tiver 50 likes, eu faço live. Aí se tiver 10 likes, eu ensino como abaixar o Subway Surfers craqueado. Com todas essas skins. Dinheiro infinito. É. Tinha um negócio do mod Subway Surf. Quando eu pegava uma moeda, ali, aparecia tipo ali 10 bilhões de moedas. Tinha umas 1000 moedas ali. Aí eu tirei. Eu não gostei muito. Que me agoniante, né? Tá puxado, mas se vocês quiserem deixar, pode deixar. Não sei fazer, abaixar o Subway Surfers. Se vocês quiserem, eu posso até mostrar, tirar o delay do Subway Surfers. Aqui eu não tirei o delay não, né? Não quis tirar o delay daqui não, porque o delay já é bom. Eu não quis tirar o delay daqui não, porque o delay já é bom. O delay daqui já é bom. Craqueado. Ai. O Subway tá craqueado. Eu sabia passar, só na versão Ulisses que eu consigo. É tudo a mesma coisa, é tudo zero delay. O que é delay? Caraca, tá com parece um Einstein. Tá, não foi muito não, né?
recorde 1 minuto e 12. Já bateu meu recorde, 1 minuto e 12. Lá no vídeo que eu acabei de postar, era 1 minuto e 2. Mas eu tentei gravar um vídeo aqui, foi 1 minuto e 12. Ah, depois eu posto esse vídeo, porque eu tentei baixar esse vídeo primeiro. Tá brincando já, não precisa vir não. Tá brincando. Se mais de vir com porrada e fazer os locões dele, eu quero. Tô lascado já. Tá, pega! Fiz a burlinha do trem, do vai ver. Olha lá o Brian. Não posso falar muito não, senão eu perco. Não posso falar muito não. Uma moeda, velho, eu fiz essa bula quase. 1 minuto e 4. Beleza. Ó, foi quase no recorde, hein? Foi quase. Queria chegar pelo menos a 3 minutos. Queria chegar pelo menos a 2 minutos, né? Tá sendo uma grande vitória. Ah não, velho, tô muito lascado. Tô muito lascado, velho. Vai lá, cara que é pro player, não sabe nem fazer bula. Sou pro player, mexe com pau. Mexe com pai, o cara que é pro player. Só que né, fazendo as burlinhas na frente dos amiguinhos não consigo não. Ah, mas vamos fazer aqui, ó, recorde mundial. Eu gravando aqui sozinho, sem gravar, sem cronômetro. Com o cronômetro, sem gravar, é o recorde mundial, tá ligado? Recorde mundial, 7 horas. Olha lá quem chegou, minha irmãzita. Grita não. Oi, minha filha. A mão tá toda fedendo. Pegou, brincou de massinha? Legal. Massinha. Pera aí, minha irmã tá aqui, Zé. Tem que se concentrar, se concentrar. Pegar uma movimentação. Vou usar uma chavinha aqui, tá vendo? Só uma chavinha. Caraca, olha que legal. Eles botaram tipo um armoreiro. Legal. Pô, minha filha te amo também. Ah! Me forcaram. Oxi. O trem passou bem aqui nas travas, velho. Isso é hack, hein? Usando o serviço craqueado de atravessar coisa, né? Pode não. Os trem aqui dos metrô que tá usando hack, ó. Tá usando hack, não pode isso não. Ixi, bati meu recorde! Eu passei meu recorde, velho! Meu Deus! 1 minuto e 30! Caraca, eu passei meu recorde sem querer! Meu Deus! Eu vou esmagar mais não! Eu passei meu recorde! Eu passei meu recorde sem querer, velho! Não, eu não tava prevendo isso! Meu Deus! Caraca! De novo! No mesmo dia eu bato meu recorde! Caraca, mano! Mentira, velho! Olha aí! 1 minuto e 51. Bate no Rocket. Parou. Gente, eu já vou passando aqui. Se eu fizer um vídeo maior que isso, o YouTube não deixa eu postar, tá? Tchau!